estava dormindo. Aí agora lá para conseguir um horário 11 da manhã e estou indo para lá em breve. Então, antes de Búzios, vou dar um treininho aqui no meu vizinho maravilhoso. E queria mostrar a roupa da Adidas que eu vou usar hoje. Esse top aqui que tem, ó, é o top embaixo e tem isso aqui na frente bem bonito. E essa calça, pra quem não gosta de calça que nem eu, porque eu me sinto muito abafada, não gosto, prefiro usar bermudinha, short, ela é toda furadinha, olha só. Bem bacana, porque aí você não fica abafada. Quando eu comecei a me exercitar, aí sim eu fiquei mais motivada a me alimentar melhor. Então hoje eu trabalho com os nossos treinamentos, a parte que é a alimentação, o exercício e a mudança de mente. Tudo isso é um conjunto, então quando você começa um, motiva o outro. Se apertando. Vamos lá? Pode ir. Um. Dois. Esse é o mais difícil. Três. Quatro. Isso, sobe o joelho. Dez. Cinco. A participação especial da Marcela. Então já vai ter vídeo novo, mais vídeos, né, na plataforma. Eu ainda não liberei inscrição, tá, meninas? Mas já, acho que semana que vem eu já consigo a liberação da plataforma pra gente dar start, então, nesse projeto. Quem tá comigo? Ó, sexta-feira, como chuvinha desce, se você não se planejar, não tiver muito foco e determinação, você não treina, não. Então, eu tô aqui pra inspirar vocês. Combinado? Então, vou fazer as gravações dela, depois partiu treino. Gente, uma ótima sexta-feira, que Deus abençoe todos vocês. Beijos e vamos com tudo, hein? Bom dia, gente, bom dia. Ó, esse tempinho de chuva pode até dar preguicinha, mas de look novo a gente, ó, até anima a treinar. Ó, vou fazer umas gravações do projeto Comece do Zero. Hoje vai ter... Hoje tem aula comigo às 19 horas pelo Zoom. Se você quiser fazer parte das minhas turmas, me manda uma mensagem. Elas estão super legais, as turmas. A gente está evoluindo muito. Eu fico muito feliz de ver a evolução de cada um. E também na sexta-feira, ou seja, amanhã. Tem uma prática especial da Lua Nova comigo com a Estela Kripa e vai ser uma prática super especial mesmo, porque a Lua Nova é um momento muito forte energeticamente. Então, quem quiser também me manda mensagem, eu explico. Hello everybody, I hope you guys are having a great day today. If you haven't worked out yet, make sure you log on and go work out. I'm about to go live in 5 minutes for my Dance Tone members on our exclusive page. If you aren't a member yet, make sure you... Aqui, Débora, ó. Aqui, Débora, ó. Vamos trabalhar um pouco de força de braço. E aí, você como tá agora? Olha no espelho que você olha a sua postura. Você não pode deixar essa bebê todo solto pra mostrar. Você não largou, você não vai. Música
Bom dia, hoje eu tô com a legging orquídea. O tecido dela é bem grossinho, fica bem firme no corpo, não fica transparente, não marca celulite. Bem legal e tá com um precinho bacana. Tá com 10% de desconto, tá? Quem quiser pedir, o frete é grátis até domingo. Acayip güzel bir tank buldum. Şimdi denedim, hatta yeni geldi. O kadar güzel ki renk geçişleri, kalıbı, bayıldım. Buna mutlaka bakın. You look good in every area of your body. You look good in every area of your body. They're basic leggings in navy twilight fabric, the sparkly one. And I really love these because they have a high waistband, but also they're so stretchy. Like, they stretch this way and this way. They have a four-way stretch, so it really makes. If you're more of a neon person, these are the flex leggings in electric blue, which is also super cute with this little white top. Hi, Willie. All right, I'm in my home workout area, about to do a workout. Just wanted to show you this cute little outfit really quick from Body Language. So this is the white scrunchie top, which is one of their signature designs. It's really cute, goes with any pair of leggings, and these are the flex leggings in blue, and these ones are a little different than the basic legging because they have a slightly higher rise and they are longer, so they're full length and go down to your ankle. And I just love this blue color. Literally how I spent my day, you guys. On the couch, editing. Doing all the things. Me and Kingsley are post booty build workout with the Cake by the Pound crew today. New bands are in, so we've been testing those out. And I'm so excited for you guys. I can send those out soon. We're watching you, let's dance.
Bugün çalışkan öğrencimizle biz patates yapmaya devam ediyoruz. Siz halen başlamadınız mı? Kendisini tebrik ediyorum çünkü hiç pes etmiyor. Só mais dois desse. O último, primeiro só o tronco, empurra, subiu. E volta abrindo o peito. Muito bem. Estende para frente. Desceu. Ótimo. E volta. Último, pelo. E volta a perna lá, 45 graus. Muito bom. 60, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 3, 4, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 80. Vai subindo o tronco, vai empurrando a mão lá na frente, abre o seu peito, gruda o pé, o calcanhar no V, Pilates. Isso. Vai descendo com controle. Desce os braços. Leva as pernas lá para trás. Conecta calcanhar em V. E vai subindo, fazendo o jackknife. Máximo que você conseguir. Agora desce articulando pela coluna. Estende o cotovelo.
bom, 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 bom. Perfeito. A Marina vai, Marina vai, Marina, força. Isso. Ровнее локти втягиваю, 6, 5, грудь ровно вперед, таз к зеркалу, 4, 3, это пол, 2, 1, умница. Big fan of it, and it comes in this cute little package also. So as you guys may know, I'm so in love with the Glam Glow products, but one that I'm super obsessed with recently is the Bright Eyes. I'm going to show you here in this really cute packaging. It is a eye cream that you can put on every single day. It just goes on really nice and feels very cool and opening of the eyes each morning. And anyway, big fan. So I will link it here. It's available on Sephora. And it is the Bright Eyes Illuminating Anti-Fatigue Eye Cream. Everything. That's where the wrinkles start and then form. So you want to make sure that you're hydrating and using hydrating products. And that's why I'm a big, big fan of this. It kind of feels like a creamier product than some of other eye creams that I've used. More mask-like. Works as like an eye mask that helps with fine lines and wrinkles. It also helps with those tricky dark circles that you get under your eyes. And it's like a super, super anti-fatigue. For me, when I put it on, it gives like a brightening sort of, really the key for fighting dark circles and wrinkles is really hydrating under the eyes, because most of our wrinkles come from our eyes being dehydrated. And that... Empurra, contrai bem o braço e volta, mais dois, mantém a perna firme no chão, glúteo contraído, dois, puxa pelos dorsais, três, ótimo, quatro, mantém o pé conectado, abre bem o seu peito, cresce bem a postura, ótimo. E volta de novo, apoiando no chão. Isso, só tem mais dois desse. Volta a cabeça. Here are some of my favorite tips for deadlifts. Ramp up the tension in your body by squeezing the space between the ribs and the hips together and flex the muscles you're gonna work. Next, you want to pack the shoulders down like you're squeezing your armpits tight, as if someone's trying to tickle you to get the lats engaged. Once you start to drive up, finish upright, standing straight instead of leaning back, and maintain tension throughout the whole movement going down.